Olá pessoal, hoje vamos fazer caldo de charque. Me chamo Lei Oliveira e bem-vindos a mais um vídeo. Roda a vinheta. E bora lá pessoal, fazer a magia acontecer aqui, né? Esse caldo de charque. Bora mostrar aqui. Caldo de charque. Então, vou fazer aqui com duas pimentinhas de cheiro, porque eu gosto muito de pimenta de cheiro, então duas. Um tomate, duas cebolas, elas são pequenas, por isso que eu tô utilizando duas. Eu gosto de usar as duas quando tem. Três dentes de alho, um pedaço de pimentão, pode ser qualquer pimentão, eu só tenho esse, então eu vou utilizar esse. Cheiro verde, abóbora para dar uma engrossada no caldo e a charque que é de lei. Então, bora lá começar. Pronto, aí eu fui tirando a carne de charque, cortei mais ou menos cubos, né? É, não muito pequenos, mas também não muito grandes para poder conseguir tirar o sal. E aí eu levei para a panela. É, eu usei a panela de pressão, mas eu não coloquei pressão, escaldei duas vezes. E continuei aí cortando as verduras, né? O alho, a cebola, o pimentão, a pimentinha de cheiro, que eu adoro, não pode faltar. Eu coloquei duas porque é muito bom. Tomate, eu tentei cortar tudo pequeno para cozinhar mais fácil, porque aí o caldo fica melhor. É, as duas cebolas pequenas, a roxa e a branca, o cheiro verde. E aí depois que tava picadinho, eu fui para abóbora, né, descascar a abóbora. E coloquei ela para cozinhar. Eu escaldei duas vezes a charque. Coloquei um fio de azeite e aí fui colocando as verduras. Eu coloquei primeiro o alho, a cebola, refoguei. Depois fui colocando os outros ingredientes e refogando até ficar bem refogadinho. Quando tava bem refogadinho, como vocês estão vendo, eu coloquei a água. E coloquei na pressão por meia hora para a carne ficar bem cozidinha, para ficar bem gostoso o caldo, certo? Depois de meia hora tava aí, ó, prontinho, delicioso. Eu acrescentei o creme de abóbora para dar uma engrossadinha, para não ficar tão ralo, né? Quem gostar de macarrão, coloca macarrão também, né? Cheiro verde para dar um toque especial. E é isso, o caldo está prontinho.